Olá pessoal, boa tarde, aqui é o Alves do canal Alves Foto Drone. Estou aqui nesse lugar muito bonito aqui, que é a igreja do Galego, aqui, a igreja de Nossa Senhora de Fátima. Vou aproveitar pessoal para mandar um salve aqui para os parceiros do canal aqui, que é o Marcos Gandelini e o José Ricardo Aeromodelista. Mandar um salve também para o Natan. O Natan, pessoal, ele estava lá na Praça de São Antônio. É, foi no sábado, pedi para mandar um salve para ele. Aí, Natan, salve para você, para Cleonice, salve também para Sandra Regina, o Marcos Gandelini, o José Ricardo. Um salve também para o Marcelo André e sua família. Está ventando um pouquinho aqui, pessoal. E, um salve também para o Vanderlei, lá do mais funcionário, Vanderlei Silva. Um salve para o Tavares Tech, Caju Furtado. Um salve também para a Sandra Regina. Ela está sempre no canal, sempre me prestigiando. Um salve também para a Jaqueline Martins. E um salve também para o Francisco da Conserlave Máquina. Pessoal, olha só que lugar bonito. Estou aqui nessa igreja aqui, ó. Olha só que igreja bonita, Nossa Senhora de Fátima. Olha só que show. Vou fazer um voo com o drone agora, pessoal. Aí já se inscreve no canal, já deixa aquele super like aí, ó. Vou estar sempre fazendo um vídeo bacana para vocês. É, me desculpa assim por estar de máscara, porque sabe como que é esse negócio, né? A gente não pode nem estar falando o nome não, porque o YouTube bloqueia. Vou mostrar para vocês aqui agora a Santa Cruz. Olha só. Isso aqui é a Santa Cruz, ó. Olha só que bonito. Então pessoal, a gente vai ficando por aqui, aí segue os voos aí, daqui a pouco vai ter uns voos bacanas para vocês aí, tá ok? É, compartilha o canal aí pessoal, se inscreva aí, já deixa aquele like, eu vou ficando por aqui. É, um beijo no coração e ó, fui! Compartilha o canal Alves Foto Drone.